Oi gente, hoje a gente vai fazer Paloma e Jade respondendo dois. Serão seis perguntas. Primeira pergunta. Qual é o nome de vocês? Jade. Paloma. Segunda pergunta. Qual idade de vocês? Dez. Onze. Terceira pergunta. Qual time vocês torcem? Inter. Quarta pergunta. Qual o aplicativo que vocês preferem postar vídeo? Kawaii. Youtube, Vigo Vídeo ou Instagram? Kawaii, quinta, quinta pergunta. pergunta. Cor preferida. Roxo, verde. Sexta quinta pergunta. Qual é a comida preferida? Hambúrguer. Um beijo. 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 Tchau.